dentro dessa igreja. Quando eu estava sentado aqui, o pastor estava louvando aqui, com o grupo, eu vi assim, parecendo o Senhor. Praticamente era o Senhor, porque eu vi a roupa igual, tudo igual. E o tamanho maior do que essa igreja. E eu vejo isso aqui, o saco do Senhor. Vai pra cá nessa igreja aqui, ó. Vai pra cá. Movimentando a igreja. Eu vi a saia do cara da passagem e falava. E o certo me enchiu mesmo. E o que ela fez estava